God is a God of variety. Deus é um Deus de variedade. He has big hills. Ele tem grandes montes. Little hill. E pequenos montes. Amen. He has plains. Ele tem planícies. Rivers. Rios. Mountains. Montanhas. Grassy spots. Gramado. He has little trees, big trees. Ele tem árvores pequenas, árvores grandes. White flowers, blue flowers, red flowers. Flores brancas, flores azuis, flores vermelhas. Yes, he's a variety. Ele é variedade. And his people are variety. De seu povo é variedade. And he makes it all to his pleasure. E ele faz tudo a seu prazer. Look at the earth. Veja a terra. You can see what God loves. Você pode ver o que Deus ama. And that's what will be in the resurrection. E isso é o que será na ressurreição. Oh, I'm so glad of that, aren't you? Oh, estou tão contente com isso. Vocês estão? To think that someday we'll see him as he is. Pensar que dia o veremos como ele é. Someone said not long ago. Alguém disse não faz muito tempo. Disse. Brother Branham, will we know? Will I know my mother? Irmão Branham, nós conheceremos. Eu conhecerei minha mãe. You not only know your mother, but you'll know every mother. Você não só conhecerá sua mãe, mas conhecerá toda a mãe. You'll know everybody. Você conhecerá todos. Oh, he said, nah, that's ridiculous. Oh, no, no. Oh, ele disse, agora, isso é ridículo. Oh, não, não. On Mount Transfiguration, no Monte da Transfiguração, Peter, James, and John, Pedro, Tiago e João, had never seen Moses or Elijah. Nunca tinham visto Moisés ou Elias. But when they learned that inspiration, mas quando estavam sob aquela inspiração, and they recognized them as soon as they appeared. Eles os reconheceram tão logo eles apareceram. Never seen them. E nunca os tinham visto. That right? Está certo. But we'll know one another. Mas nós conheceremos uns aos outros. Don't you worry about that. Não se preocupe com isso. Você conhecerá.